E aí, beleza? Aqui é o Rob e você está no canal Studio Play. Sejam todos bem-vindos. E hoje no canal aqui vamos fazer uma partida de Overwatch, beleza? Vamos escolher um personagem bacana aqui e fazer uma jogatina fera para vocês. Esperamos ganhar a partida para variar. Beleza? Estamos viajando para o Nepal aqui. Eu vou escolher o Bastion, tá? Primeira jogatina aqui do canal, eu fui com a Pharah, que é minha personagem preferida, e agora eu vou com o Bastion, que eu gosto de jogar com ele também. Eu acho ele um personagem muito cativante. Beleza, agora vai iniciar a partida de vez, né? Antes só foi um treinamento. Vamos selecionar aqui o Bastion. Beleza, nosso objetivo é atacar, tá? Se eu não falar muito durante a gameplay é porque eu tô tentando prestar atenção. Eu não tenho muita habilidade aqui, embora esteja no level 28, tá? Eu não tenho muita habilidade aqui, eu tô aprendendo como todo mundo. Vou trazer bastante jogatina esse ano aqui de Overwatch, tá? Fique esperto aí no canal que vai ser bem legal. Já se inscreva, deixa o like, ajuda a divulgar aí que faz a diferença, beleza? Vamos lá. Bastion, ele é um personagem que você pode dar uma camperada com ele. Você instala a bazuca dele ali, né? Aquela metralhadora submachine, não sei como que é o nome. E pode dar uma camperada com ele. E isso é muito bom. Aqui no Overwatch são poucos os personagens que você pode camperar, né? E com o Bastion, ele tem muito poder de fogo para isso. Oh, pegou, filha da mãe. Beleza, vamos de novo. Tinha que ser essa peste. Ah, filha da mãe, tava dois ali, três chegando. Cara, o Bastion é muito fera. Não é que o Bastion seja o melhor personagem, mas eu gosto de jogar bastante com ele. Essa torreta que ele tem ali é muito fera, cara. Destrói os inimigos em segundos, saca? Perdi um objetivo, caramba. Agora a gente tem que atacar novamente. Negócio. Eu tô no objetivo, vocês não veem não? Beleza, matei alguém na ult. Beleza. Conseguimos assegurar o ponto e 1-0 para o nosso time. Quando eu chegar no level 30, eu vou começar as partidas no competitivo, tá?
tô nem aí se eu não for bom. Ó, o T coloca o spray, pra quem não sabe aí, difícil, né? O T coloca o spray. Não, cara, não vai colocar em cima do meu, velho. Vamos lá. Essa peste aqui tinha que ser camper do caralho. Olha, cara, no cantinho, viado, me pegou, filha da mãe. Ó a malícia aí, seu sem vergonha. Deixa aí nos comentários, pessoal, que quem que vocês querem ver eu jogando aqui, beleza? Eu não sou bom com muitos e não sou ruim com muitos também. É meio, tipo meio a meio, saca? Então eu vou tentar jogar com todo mundo e tentar fazer uma equipe pra mim, sabe? Dos personagens que eu jogo bem e dos personagens que eu jogo mal. Aí, menina, você já era. Nossa, cara, não vi o cara logo. Quando eu vi, já era. Isso. Mais um. Perdeu o meca, meu filho. Cara, onde tá esse cara, velho? A Mercy tá fazendo o papel dela muito bem ali, ressuscitando a galera. Vamos lá que a gente vai ganhar. Ah, lá vem esse lazarento, pessoal. Toma, otário. Ah, vai pegar. Ah, pegou, caralho, filha da puta. Ah, cara, não acredito. Bate triplo, cara. Que isso, provavelmente vai ganhar como jogada da partida ainda. Olha lá, vitória, isso aí. Então é isso aí, pessoal, muito obrigado por ter assistido. Espero que vocês estejam gostando de ver as partidas aqui de Overwatch, que estejam realmente gostando. Já se inscreva no canal para mais vídeos aí de Overwatch, que eu vou trazer muito esse ano, beleza? Compartilha com algum amigo, mostra nosso canal para algum amigo aí, que vai ser bem legal tê-los por aqui, beleza? Novamente, muito obrigado por ter assistido, valeu! Falou e até mais.